sorte, Brazuca. Boa sorte. Quando comecei a conhecer melhor a Kelly, claro, tive as minhas dúvidas, é normal, mas, mano, dissiparam-se. Sabes quando tu sentes que é tão bom que parece que nem é a realidade? É coisa nova. E tenho a certeza que daqui o caminho é sempre bom. A paixão é fundamental. Vamos lá. Mas é agora que é o Big Brother. O que me chateia está sempre afastado da Kelly, mano. Se tinha já está aqui, para que eu estou sempre de um lado para o outro, ela de um lado, ela de outro, ela de um lado, ela de outro. Estou olhando a mímica do Pedro, ótimo. Este programa não promove o amor, só a separação. Eu gosto tanto de você que... Olha, Pedro. Que coisa mais boa, meu Deus. Eu ia para...